Esta semana vamos ser artistas. Vamos fazer massa de moldar. Por isso, mãos à obra! Vamos começar a nossa atividade? Para esta atividade, vamos utilizar como medida uma chávena de café. Vamos precisar de uma chávena e meia de água, 4 chávenas de farinha, uma chávena de sal e 3 colheres de óleo alimentar. O corante será apenas utilizado se tu quiseres fazer massa de moldar de outras cores. Agora que já tens a tua massa de moldar com 3 cores diferentes, é só dar asas à tua imaginação e criares os teus próprios trabalhos. Beijinho e até à próxima atividade!